Que beleza! Bravo. Olha, e não é que não sou bem chula mesmo esse livro, não é à toa 10 milhões de visualizações, né? Não, Andes. Porque é diferente, eles estão fazendo, né? Arranjo. Um arranjo, exatamente, um arranjo como se fossem percussionistas acompanhando o acordeon e com muito ritmo, né? Eu acho que o sapateador, além de tudo, ele tem que manter essa velocidade que está sendo dada pelo acordeon. Então, e parabéns, gurizada. Estão ali com aquela cara bonita, né? E ficam conosco, daqui a pouquinho vão dançar mais, tem clima de Natal também na chula.